Eu queria falar que ele, o Bosco Maciel, é um guerreiro, um lutador, né? É um folclorista, poeta. Esteve, acho que há 11 anos à frente da Casa dos Cordéis, né? E produzindo, né? Produzindo cultura. É, com convidados, músicos, pessoal ligado ao teatro, à literatura, os saraus que aconteciam, né, lá na Casa dos Cordéis. Então, esse é o Bosco Maciel, né? Ele é um lutador, ele também idealizador lá da procissão do Fogaréu, né? Então, eu só tenho que enaltecer o Bosco Maciel. Uma pessoa guerreira e tem todo o meu respeito, todo o meu carinho. Tá legal? Esse é o meu depoimento para ele. Esse amigo chamado Bosco Maciel, que tem lutado muito pela verdadeira cultura e música popular brasileira. Um abraço!